Senhoras e senhores, obrigada por sua presença. O que vocês estão vendo é uma obra de ficção, uma releitura de solos de dança contemporânea. Tudo o que acontece é real, embora às vezes assim possa não parecer. Acredita neles quem é louca.
beijos de amor que vão de boca em boca. Sou a irmã do sonho, a crucificada, dolorida. Mais! E quando mais no céu ando sonhando, mais! E quando mais no alto ando, acordo do meu sonho e não sou nada. Mais! Amar! Mais! Eu quero amar! Plantinhas, dedicação, higiene, remédios, efeitos colaterais, sucesso! Sucesso! Obras, construções, mais, mão, gengiva, bocetinha, orelha, vagina, maxilares, costelas, nariz, dois olhos, pernas, pés, cinco dedos, por que não seis? Mão, gengiva, bocetinha, mais! Marco Azul.